Classificação indicativa. Livre para todos os públicos. Olá! 10 municípios do norte do Paraná decidiram se unir para contratar um secretário regional de educação. Juntas, as cidades reúnem quase 7 mil alunos, distribuídos por 48 escolas municipais. A previsão é que o novo executivo comece a trabalhar em janeiro, com um salário de R$ 10 mil, rateados entre todas as cidades. Mas, por estranho que pareça, a iniciativa tende a ser vantajosa para os municípios. E é sobre isso que eu converso agora com o deputado Alex Canziani, que é do PTB do Paraná. Eu sou Regina Assunção e o Palavra Aberta tem uma produção conjunta da TV e da Rádio Câmara. Então, bem-vindo, deputado Canziani. Obrigado, queria que o senhor explicasse para a gente como surgiu essa proposta. Ela é inovadora, né? Não Sem existe dúvida. Ainda no país. É, na verdade, é o seguinte, quando o prefeito de Londrina foi eleito, até ele era deputado aqui, o Marcelo Bellinati, né, o ano passado, nós, conversando com ele, sugerimos a ele, prefeito, por que, ao invés de nós indicarmos uma secretária de educação, pegarmos alguém da rede, por que, nós não fazemos um processo inovador? Por que, nós não fazemos uma seleção nacional para poder escolher? Vamos dar oportunidade para quem quiser, pode ser de Londrina, pode ser do Paraná ou do Brasil inteiro, para que se habilite a ser secretário municipal em Londrina. E através do Instituto Vetor, que é uma organização voltada para trazer talentos para o setor público, nós fizemos um processo como esse, foi um grande sucesso. 129 pessoas se inscreveram para poder participar. E chegamos a ter uma sabatina com a rede municipal em Londrina e depois uma banca onde participou o ex-ministro Paim, o secretário de Educação Básica, o Rocieli, a Priscila Cruz, que é do Todos pela Educação, a ex-reitora da Universidade Estadual de Londrina. É. Então, eles fizeram essa, e a Joane, que foi secretária municipal em Foz do Iguaçu e hoje está na Secretaria Municipal em São Paulo, né, e eles fizeram essa banca, então, para escolher. E deram três nomes para o prefeito, e o prefeito acabou escolhendo, então, a secretária Maria Tereza, que tinha sido secretária em Ourinhos e hoje é secretária em Londrina, fazendo um belo trabalho. E face ao sucesso que houve, teve uma repercussão nacional, inclusive, nós, conversando com algumas pessoas, com o próprio Paim, né, e com a Cláudia Costin, foi do Banco Mundial, foi secretária de Educação no Rio de Janeiro, nós pensávamos o seguinte, ora, um secretário hoje num município pequeno como esse, cuida de poucas escolas e também com poucos alunos. Por que, nós não podemos pensar uma solução também inovadora, onde nós, através de um consórcio, reunirmos esses municípios e fazermos dos mesmos moldes, então, uma seleção nacional, onde nós vamos pagar uma quantidade importante para poder um salário bom, para poder atrair talentos, né, para que você tenha ideia quanto é que ganha um secretário no município pequeno como esse. É 3 mil, 2.500, 3.500 reais. Então, se a gente juntasse, nós poderíamos fazer por um valor menor, que cada município aportaria, mas teríamos um valor significativo para poder buscar um profissional de altíssima qualidade. E é isso que nós estamos fazendo, né? E devemos contratá-lo até o final do mês de dezembro. Já começou que a essa seleção? Já começou essa seleção. Ela vai nos próximos dias, acabam as inscrições. Está sendo um sucesso, inclusive, pela quantidade de pessoas que estão procurando, né, se habilitar para isso. Porque quem participar de um processo como esse, com certeza vai ter uma grande repercussão, vai ter uma grande oportunidade também para poder desenvolver um trabalho diferenciado. Para você pensar não só um município individualmente, mas você pensar um grupo de municípios. Agora não corre o risco de vir pessoas de fora que não conheçam realmente a realidade ali da região? Não, é possível, né? Mas como aconteceu em Londrina. Por exemplo, nós tivemos participação de muita gente da cidade, da região, mas acabou ganhando uma pessoa que era de Ourinhos, tinha sido secretária em Ourinhos. Sim. Mas mesmo sem ela conhecer, pela capacidade, pelo conhecimento que ela tem, gestão, ela, né, conseguiu já, com certeza, se ambientar e está fazendo um trabalho diferenciado na cidade. E é isso que nós queremos fazer. Nós precisamos, Regina, inovar. Isso se fala muito, a inovação nas empresas privadas, e nós temos que inovar também no setor público. Nós temos que ver de que maneira nós podemos fazer com que haja, com menos recursos, que a gente possa alavancar melhor o desenvolvimento das nossas cidades. E que é a área mais estratégica para o município,
que não a educação. Com certeza. Agora, deputado, essas cidades elas já estão até numa média do IDEB, né, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. Será que com um só secretário para 10 municípios, as escolas vão conseguir manter esse índice de desenvolvimento? Não é manter, não. Tem que melhorar e bastante. Né? Eu acho que esse que vai ser a grande contribuição que esse secretário pode dar. Né, pela articulação que vai ter, pelo perfil que ele tem que ter de empreendedor, de inspirador na sua própria rede, né, dos contatos que ele tem que ter para poder buscar parcerias para que a gente possa fazer formação de professores, para que a gente possa melhorar a infraestrutura das escolas, para que a gente possa buscar parceiros, para que a gente não só mantenha, a ideia é que a gente possa dar um salto de desenvolvimento, um salto na qualidade da educação desses 10 municípios. Inclusive, muitos municípios, muitos prefeitos reclamam que estão perdendo recursos por causa da gestão, né? Da má gestão nessa área de educação, porque o Ministério da Educação tem vários critérios para liberar os recursos e eles têm perdido. Então, com isso, tem chance de aumentar os recursos para essas cidades? Eu acredito. Não só através de possíveis projetos que possam ser desenvolvidos com o próprio Ministério, mas também trazer propostas inovadoras. Né? O próprio ministro Mendonça se entusiasmou com essa ideia, o secretário Rossielli também, ele acha que isso pode ser um novo paradigma da educação brasileira, de nós pensarmos os municípios não só individualmente, mas pensarmos no grupo de municípios. Não. Nós podemos comprar em conjunto. Né, através desse consórcio, pode-se comprar em conjunto, isso diminuindo o custo. Isso já está ocorrendo, não é? Algumas iniciativas já existem, assim, compras, exatamente. Principalmente na área educacional. Mas nós podemos pensar a questão do transporte, né, em conjunto. Nós podemos ver a questão da formação de professores, que é fundamental. Ora, se a gente faz essa formação com os 10 municípios, nós podemos trazer melhor formação com custo muito menor para os municípios como um todo. Sim. Agora, o senhor falou dessa seleção profissional, né? Só que a gente vê uma realidade em que os secretários sempre têm alguma ligação com o partido, né, do prefeito. Como é que lidaria com isso, né? Os partidos que os prefeitos são eleitos e essa seleção profissional teria realmente uma autonomia de trabalho? Não teria ligação com o partido? Olha, boa pergunta, Regina. E é uma preocupação que todos têm. Mas eu vou dar o que aconteceu em Londrina. Para que você tenha ideia, o Marcelo, o principal oponente dele na campanha era do PSDB. E a secretária, que está em Londrina hoje, é filiada ao PSDB lá de Ourinhos. Então, na verdade, é o seguinte, o que se quer é buscar talentos. Eu tenho a percepção, eu tenho a convicção de que quem faz a diferença chama-se gente. E quanto mais gente de qualidade nós pudermos trazer para o setor público, para o poder público, quanto mais nós pudermos ter pessoas que consigam, que tenham a capacidade de inspirar, tenham a capacidade de liderar mudanças profundas na educação, eu acho que esse é um passo fundamental. E eu acredito que independente da pessoa, se tem afiliação partidária ou não, mas ela vai chegar e vai ser tão bem escolhida, e eu acredito nesse processo, que vai ser uma pessoa que vai conseguir, pelo seu trabalho, pelo seu dinamismo, vai conseguir entusiasmar, inspirar para que a gente possa fazer esse trabalho independente da questão partidária. Inclusive, já que é um bom exemplo, existe alguma proposta para que isso se torne nacional, ou seja, que se aprove algum projeto, algo que realmente as regiões possam se reunir para fazer esse consórcio? Olha, Regina, na verdade, o que eu vejo é mais da iniciativa que os municípios têm que ter. É mais da vontade política de se fazer isso. Não há necessidade de você ter uma legislação. Você tem uma legislação hoje que dá oportunidade, que são os consórcios públicos, né? E aí os municípios podem se consorciar para qualquer atividade, inclusive na questão da educação, e foi isso que nós fizemos. Agora, você querer fazer, isso depende da vontade dos entes, depende da vontade dos prefeitos, depende da vontade das lideranças de efetivamente querer inovar, de querer dar um passo adiante na qualidade da educação e de outras áreas também. Inclusive para contratar professores, né? Que é uma das grandes reivindicações, né? Dessa falta de professores, né? Assim como o senhor falou, que eles também precisam ter um preparo, a formação dos professores, mas a contratação também poderia ser usada? Aí tem, cada município vai ter que fazer a sua contratação, mas é óbvio que você pode, através de secretário, buscar uma maneira da gente buscar melhores profissionais para poder atender, né? Buscar os talentos também para poder serem professores nesses municípios. Tá certo. Deputado, muito obrigado pelos seus esclarecimentos aqui no programa. Eu que agradeço, Regina. Um abraço.
Eu conversei sobre a contratação de um secretário regional de educação com o deputado Alex Canziani, que é do PTB do Paraná. Você pode conferir esta e as outras edições do programa em nosso site, câmara.leg.br/palavra aberta. Eu sou Regina Assunção e agradeço a sua audiência. Até a próxima. We'll be right back.